do Senhor Jesus Cristo, invocamos o teu nome, ó poderoso Deus da Bíblia, por todos que estão angustiados, todos que estão agora orando de um hospital, estão doentes. Talvez aqueles que neste instante se encontram, meu Deus, com vírus, trancados dentro de casa, cheios de necessidades, mas não podem sair, não podem trabalhar, estão desesperados. Pessoas que investiram todos os seus sonhos aqui neste país e ela sacrificou, ela lutou, ela se esforçou, ela fez tudo, mas hoje o resultado é zero. Hoje essa pessoa, meu Deus, ela não tem nem o que comer de repente. Esse homem que se sente impotente porque não consegue considerar, meu Deus, o pão, ele não consegue providenciar, ele não consegue trazer, sustentar. Oh meu Senhor Jesus, eu determino agora por esse filho, meu Deus, que está orando pelo seu pai, essa mãe que ora pelo filho, essa pessoa que busca esse poder do altar, esse poder que pode mudar a história dela e vai mudar a história dela. Nós unimos a nossa fé com os teus pastores, os teus servos, nós temos nos dedicado, meu Pai, estamos aqui agora, orando, meu Deus, porque nós queremos que haja uma diferença, meu Deus, queremos que o teu poder chegue a essa pessoa, que esta campanha de Fogueira Santa seja para transformar cada pessoa. Escuta a nossa oração, meu Senhor, escuta a nossa voz, escuta, meu Deus, e responda-nos, atenda-nos em nome do Senhor Jesus. É o que nós determinamos pela fé. Consagra esse copo com água, seja esse copo com água um santo remédio para curar, para sarar, para transformar todos que precisam de uma resposta, de uma saída e precisam de um milagre. Nós entregamos em tuas mãos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E graças a Deus. Quando dizer não é opção e a fé te pede um sim, quando é preciso enfrentar e a alma quer fugir, é difícil ser como Abraão e um filho entregar, ser Isaac e deitar-se sobre as pedras do altar. Nunca se esqueça, abre aqui um pouquinho, coloca, fecha por favor, ali, neste lugar, tem um poder. Quando nós falamos poder, nós estamos falando tudo aquilo que você necessita. Aqui tem o poder. Foi ali onde um homem velho, um homem sem consideração dos amigos, de todos, desmotivado, se tornou tão poderoso que até hoje vivemos essa fé e temos Abraão como pai da nossa fé. Não desista daquilo ali. Vai surgir problemas, pessoas, dificuldades, mas não desista, porque ali tem o poder. E o poder é maior do que uma cura, o poder é maior do que uma transformação simplesmente. Um poder para mudar toda a sua história e toda a sua vida. Deus ilumine e Deus abençoe a sua vida.